Estamos cada vez mais próximos do lançamento do desenho X-Men 97, que seria uma continuação do famoso desenho de 92, exibido na Globo e na Fox Kids. Então, decidi fazer alguns vídeos relembrando acontecimentos que devem ser relevantes na nova animação. Aqui vamos falar de alguns personagens que acabaram interferindo na linha do tempo, criando mudanças nas suas próprias realidades. O principal deles é Lucas Bishop, conhecido no desenho somente como Bishop. Em alguns episódios, nossa dublagem o chama de Bispo. Está pronto para me deixar tentar ajudá-lo, Bispo? Eu tenho escolha. Ele aparece já na primeira temporada, no ano de 2055, onde os mutantes são perseguidos e recebem uma marca M no rosto caso sejam capturados. Apesar de também ser um mutante, Bispo fez um acordo para capturar mutantes rebeldes em troca de alguns benefícios. Porém, mesmo cumprindo sua cota, as sentinelas decidem eliminá-lo. Wolverine o ajuda a escapar das sentinelas, e comenta que Forge tem um plano de voltar ao passado e impedir que o senador Kelly seja morto por Gambit, assim evitando que os mutantes sejam perseguidos nesse tempo. Por ser mais jovem e ter menos relação com os X-Men, Bispo toma o lugar de Wolverine e volta aos anos 90. Suas memórias ficam bem embaralhadas depois da viagem, mas ao ver parte das informações no seu receptor temporal, ele vai ao encontro dos X-Men. Na mansão, Xavier lê a mente do viajante temporal e vê os problemas do futuro de Bispo. Acabo de ver o futuro. Nós fracassamos. Está tudo perdido. Como pode ser? Um mundo condenado à escuridão. E é tudo por nossa culpa. Nimrod, a sentinela do futuro, consegue seguir Bispo até o passado, mas com a ajuda dos X-Men, o receptor temporal da sentinela é destruído, enviando-a novamente ao seu tempo. Na mansão, Bispo vê Gambit pela primeira vez, e lembra que aquele é o X-Men que assassinou Kelly. Depois de acalmarem os ânimos, o grupo vai para Washington tentar evitar que o senador seja morto, decidindo deixar Gambit e Bispo para trás, sendo vigiados por Wolverine. Idiota! Eu posso absorver sua bioenergia e canalizá-la de volta. Acho que ele está se preparando para levantá-lo. Esse é o meu poder mutante. Que tal você tentar absorver estes? O Cajun consegue sair da mansão e ir para Washington, com o intuito de impedir o assassinato. Lá, ele encontra a Mística se passando por ele e tentando matar o senador Kelly. Bispo encontra os dois e decide matá-los para não correr riscos, mas é impedido por Vampira, que destrói seu receptor temporal e o envia para o seu tempo. O viajante acaba nem sabendo que Mística mataria Kelly a mando de Apocalipse. Apesar de ter evitado o assassinato, o futuro de Bispo ainda era problemático, já que uma peste matou vários humanos e mutantes. Forge então já prepara uma máquina do tempo para enviar o mutante novamente ao passado. Nos anos 90, ele vê que os mutantes estavam sendo culpados de serem os transmissores de um vírus, sendo colocados em quarentena forçada, apesar da falta de provas científicas. Dessa vez, Bispo parece não ter suas memórias bagunçadas pela viagem, e ao ver mutantes sendo forçados a entrar em quarentena, ele tenta protegê-los. Os X-Men aparecem, acabam com o tumulto e conversam com Bispo, relembrando do que aconteceu desde sua última visita ao passado. Desta vez você conseguiu, Bispo. Transformou esta situação num tumulto. Eu estava tentando salvar vidas, a de vocês e a de milhões em meu futuro. Outra vez! O viajante temporal explica o que aconteceu no seu futuro, e Fera confirma que o vírus foi criado em laboratório e poderia se modificar ao entrar em contato com DNA mutante, assim tendo o potencial de matar qualquer pessoa. Então, enquanto Fera comentava o caso num comitê do Senado, Bispo impede que Graydon Creed infecte o X-Men com um tipo de aplicador. Porém, o próprio Creed acaba se infectando com o vírus, algo que vira notícia na televisão. Percebendo que o líder dos Amigos da Humanidade tinha conhecimento sobre a peste, os X-Men o seguem e descobrem que Apocalipse estava por trás da criação do vírus. Bispo destrói o laboratório, dando fim à peste, mas pelo que o desenho dá a entender, todos ali presentes acabam sendo mortos por Apocalipse. Esse evento acaba afetando um tempo ainda mais futuro, onde vive o mutante conhecido como Cable. Vamos falar mais dele em outro vídeo. O mutante também volta aos anos 90 para impedir Bispo de destruir a praga, já que isso afetaria o seu futuro. Porém, Cable acaba vendo um caminho alternativo para salvar os dois futuros, fazendo Wolverine entrar em contato com o vírus e deixar seu fator cura criar anticorpos. O sistema imunológico mutante especial de Wolverine o está curando.
E ao fazer isso, está criando anticorpos que todos os mutantes precisarão para sobreviver. Além disso, uma de suas armas bloqueia as ações de Apocalipse, forçando o vilão a recuar enquanto o laboratório de criação do vírus é destruído. Bispo então volta ao seu tempo e nota que tudo continua praticamente igual, mas pelo menos a peste não existe mais. Na quarta temporada, Bispo volta a aparecer, agora junto com a sua irmã Shard. Eles voltam no tempo depois que Forge nota uma mudança na linha temporal, causada pelos mutantes Fitzroy e Bantam. Eu não confio em você, Fitzroy. Então Nimrod vai viajar no tempo com você para assegurar que cumprirá sua parte e voltará. Bantam não gosta disso. Os vilões voltaram no tempo e assassinaram Charles Xavier, acabando com a peça-chave para resolver o conflito entre humanos e mutantes. Isso cria uma realidade alternativa, onde os anos 90 se transformam num período de guerra. Eles encontram Tempestade e Wolverine e pedem ajuda ao casal. Então ainda existem X-Men? Como é que sabe os nossos nomes, o Barbudo? E o que vem a ser X-Men? Depois de explicar a situação, ambos ganham pulseiras temporais e o grupo viaja para 1959, um pouco antes do assassinato de Xavier. Ao encontrá-lo no passado, ainda com o movimento das pernas, eles pedem que suas mentes sejam lidas, assim facilitando a explicação. O grupo consegue derrotar Nimrod, mas Fitzroy abre um portal e os vilões desaparecem. Porém, uma armadilha havia sido deixada e Xavier é morto numa explosão. Para tentar consertar esse erro, eles voltam para 2055, mas lá se tornou um futuro alternativo, onde Forge é um tipo de ciborgue e segue ordens do molde mestre. Eles então lutam contra algumas sentinelas e conseguem convencer esse Forge a arrumar o portal para que eles voltem no tempo. Fitzroy aparece e decide ajudar o grupo, depois de ouvir que seria eliminado no fim da sua missão, a mando do molde mestre. Mesmo com o apoio de improváveis aliados, somente parte do grupo consegue voltar ao passado. Onde está a Shard? Ela não conseguiu. Lamento, amigo. Eu sei que ela era sua amiga. Ela era minha irmã. Eu sinto muito. Nós não sabíamos. Ela conhecia os riscos, mas eu ainda não a perdi. Dessa vez, eles conseguem evitar a morte de Xavier, mostrando uma mensagem para Fitzroy, que havia sido deixada por ele mesmo no futuro. Com Xavier vivo, a linha temporal é reescrita novamente e Bispo tenta voltar ao seu tempo. Uma oscilação temporal criada por Apocalipse faz com que ele fique perdido no chamado Eixo do Tempo. Lá, ele encontra um personagem irritante, que diz que seu nome é Bender, mas que no fim das contas se revela como Imortus, uma das variantes de Kang o Conquistador. Enquanto está ali, Bispo consegue ver alguns acontecimentos que estão passando por mudanças temporais, mas não consegue interferir neles. Enquanto isso, Shard volta aos anos 90 para tentar encontrar o seu irmão, e acaba ajudando os X-Men a impedir que Xavier seja capturado pelo Senhor Sinistro. Eu sou Shard, irmã do Bishop. Eu explico mais tarde. Agora temos que ajudar o professor. Vamos? Gostei dessa viajante. Nisso, eles acabam descobrindo o plano de Apocalipse, de sequestrar várias pessoas com poderes psíquicos, usando-os para parar o tempo e recriar o universo como quiser. Depois, Bispo vê os psíquicos flutuando no local, criando um fluxo de energia e fazendo as linhas do tempo sumirem. O mutante então decide atirar nos tubos que prendiam os psíquicos, fazendo o poder psíquico se esvair. Isso faz com que Apocalipse vá atrás de Bispo, dando a oportunidade para Wolverine atacar Sinistro. Interessante que o mutante parece conhecer Psylocke, mesmo sem nunca terem se visto no desenho. Depois que a esfera que controlava os psíquicos é destruída, as linhas temporais começam a voltar ao normal e Apocalipse e seus cavaleiros voltam para a base. O vilão cria uma nova esfera que bloqueia o poder dos mutantes ali presentes, mas não contava com a arma de Bispo. Eu não serei vencido! Alguém tinha que deter esse cara. Então, todos os psíquicos resolvem aparecer e juntar seus poderes, mandando todos para fora do eixo do tempo. Isso acaba destruindo Apocalipse, já que o posto de Lázaro que o vilão usava para se manter imortal foi destruído por Cable lá no ano de 1200 a.C. Bispo e Shard se encontram novamente nos anos 90, mas não aparecem mais no desenho depois disso. Bispo já foi confirmado em X-Men 97, agora com o cabelo mais curto, similar a algumas de suas versões dos quadrinhos. É possível que ele faça parte da equipe principal dos X-Men nessa nova animação. Ainda não se sabe se Shard também aparecerá nessa primeira temporada.